Olá, tudo bem? Eu sou o Jorge Motiva e eu fiz esse vídeo porque eu recebi um e-mail de uma das pessoas que me acompanham aqui no canal e eu fiquei muito impactado com esse e-mail. Nesse e-mail ela me disse que estava passando por uma situação muito difícil e que precisava de uma palavra de vitória para tirar ela daquela situação e mudar a vida dela. E eu fiquei pensando que muitas pessoas que me acompanham aqui no canal também devem estar precisando dessa palavra. E foi por isso que eu fiz esse vídeo. Eu gostaria que você prestasse bastante atenção. Eu fiz ele para falar com você que está precisando escutar uma palavra de vitória. Para você que vem lutando já há algum tempo e não está tendo resultados na sua vida. Em outros vídeos eu já contei um pouco da minha história, mas é difícil esquecer. Eu nasci em uma família muito pobre. Nunca tivemos casa própria, carro ou qualquer bem material. Nunca tivemos nenhuma televisão a cores. A maioria dos jovens de hoje nem sabe o que é TV preto e branco. Mas na minha casa, a televisão era preto e branco. Na casa de todos os meus amigos era TV a cores. Mas em casa era preto e branco. Eu passava muita humilhação. Todos os meus amigos sabiam que eu era o mais pobre da turma. Eu nunca tive um videogame. Todos os meus amigos tinham. Em casa, nunca teve um sofá comprado em loja. O que tinha era doado por alguém. Quase sempre muito velho. E a gente ficava feliz, porque pra gente era como se fosse um sofá novo. Eu me lembro de uma ou duas vezes eu carregando o sofá na cabeça pelo meio da rua, porque alguém dava pra gente levar pra casa. Minha mãe teve 5 meninas primeiro, depois por último, eu e o meu irmão mais novo. Muitas vezes, eu já adolescente, tinha que ir pra escola usando aquelas roupas que as minhas irmãs usavam, que pareciam roupas de homem ou roupas de mulher, porque não tinha dinheiro pra comprar roupas novas. Eu ficava muito envergonhado, me sentia humilhado mesmo. Mas fazer o quê? Não tinha outras roupas. Minha mãe faleceu de câncer quando eu tinha 13 anos. Meu pai era alcoólatra, aquela época, e foi morar em outro lugar. Graças a Deus, hoje ele já está bem e não bebe mais. Minhas irmãs eram casadas de novo, e ia atrapalhar o casamento delas, dois irmãos para cuidar. Então foi alugado uma garagem nos fundos da casa de uma senhora, e eu e meu irmão fomos morar ali. Eu com 13 e ele com 12 anos. E nós moramos 14 anos sozinhos, eu e ele, até eu completar 28 anos. E passamos muitas humilhações e muita fome morando sozinhos. Nesses 14 anos, estudamos e trabalhamos, mas alguns períodos eu preferia esquecer. Muitos e muitos dias nós fomos dormir com a barriga doendo de fome. A gente tentava dormir para esquecer a fome. Aquilo era vergonhoso, humilhante e indigno. Muitas vezes, quando eu lembro, eu penso que eu não precisava ter passado por aquilo. A fome, a falta de dinheiro para comprar um pão, tira a dignidade de um ser humano. Só mesmo quem nunca passou por uma situação dessa pode dizer que dinheiro não é importante. Eu me sentia muito mal, humilhado, mas nunca perdi a fé. Eu e meu irmão passamos o que passamos, mas nunca fizemos nada errado. Nós sofremos calado, aguentando, um fazendo companhia para o outro. Mas nunca perdemos a nossa fé. Aprendemos com mamãe que tínhamos que ser alguém. Era por ela que nós lutávamos. Eu consegui fazer um curso profissionalizante, e ele também. E os dois fomos trabalhar em fábricas. Eu trabalhei como operador de máquinas por mais de 20 anos, mas nunca foi a minha paixão, minha missão na Terra. Eu sempre fui amante dos livros, das letras, mas meu sonho foi sufocado pela necessidade. Eu havia parado de estudar, porque na verdade eu estava tão magro de fome que eu tinha vergonha de ir para a escola. Mas depois que eu me casei, meu sonho de ser alguém ainda continuava dentro de mim. Eu, com a força da minha esposa, voltei a estudar, terminei o colégio e entrei na faculdade.
Ainda me lembro o dia que eu fiz a inscrição no supletivo para voltar a estudar. Meu foco era a faculdade. Terminei o supletivo e entrei na faculdade de administração de empresas, porque eu queria ser empresário. Eu sonhava em ter minha empresa. Terminei a faculdade e montei minha própria empresa, meu pequeno negócio próprio. A empresa foi bem e eu abri 5 pequenas lojas. Como a maioria dos empreendedores de primeira viagem, eu cometi alguns erros e tive que fechar as 5 lojas. Voltei à estaca zero e trabalhar de empregado de novo. Mas como eu disse, nunca gostei do que eu fazia. Era por necessidade, para pagar as contas. Mas graças a Deus, meu antigo patrão me pegou de volta e eu comecei a trabalhar como operário de novo. Mas na minha cabeça, eu sempre pensei que eu não iria acabar os meus dias fazendo o que eu não gostava. A gente tem que ser feliz, e passar os dias em um emprego que não gosta é sofrimento demais. Por isso, a maioria das pessoas detesta segunda-feira, porque tem que fazer algo que não gosta. Eu tentei de tudo para sair daquela situação, mas parece que a gente não tem forças. Parece que tem que se conformar e terminar a vida assim. É o que dizem. Eu nunca aceitei. Parecia que eu pensava na contramão de todo mundo. Então, como não tinha dinheiro para montar outro negócio, resolvi fazer concurso público. Estudei tanto para o concurso público, para sair daquela situação que eu estava, que passei no concurso público em primeiro lugar, estudando 60 dias. Na verdade, passei em vários concursos de bancos e outros órgãos. Deu para escolher. Minha vida mudou muito, pois trabalhar em um banco era bem mais perto do que eu desejava. Depois montei uma loja com minha esposa. Foi então que abri os olhos para a internet e comecei a vender as mercadorias da loja na internet. Abri uma loja online e as vendas cresceram muito. E vi que o negócio da internet, para alguns ramos, é até melhor do que a loja física. Principalmente por causa do aluguel. Deixei os negócios da loja com minha esposa e me dediquei à minha paixão. Livros, palestras, cursos, desenvolvimento pessoal, aprender a ciência do sucesso, todos assuntos que eu já vim estudando há vários anos, como a lei da atração, o poder da mente e as leis do universo. Comecei a trabalhar com o que sou apaixonado e minha vida mudou. Eu ajudo pessoas a realizarem seus sonhos através dos meus livros, cursos, palestras, vídeos e consultoria. Para mim não tem segunda-feira, terça ou final de semana. Todos os dias são de realização e felicidade. Eu contei a minha história para falar para você que está lutando e que não está conseguindo, que se eu conseguir, você também pode conseguir. Eu passei tanta humilhação, eu passei tanta dificuldade que parecia que não ia dar. Eu já pedi passe na estação de trem. Eu já pedi metade da marmita de colegas de trabalho porque eu não tinha o que comer. Eu já fui muitas vezes para o trabalho a pé porque eu não tinha dinheiro para pagar o ônibus. Mas eu mantive a minha fé e a esperança de conseguir realizar os meus sonhos. Então eu quero dizer para você que o que você está passando por uma situação difícil, não desista. Deus está com você. Essa situação vai passar. Não se entregue. Não desanime. Não se dê por vencido. Passe o que tenha que passar, mas não perca a sua fé. Acredite que você pode realizar todos os seus sonhos. Mas eu quero lhe dar algumas dicas que levaram 30 anos para eu descobrir e eu quero dar de presente para você. Levaram 30 anos porque é difícil a gente enxergar e aceitar, mas é minha missão de vida ajudar você, então eu vou lhe falar. O problema é como você está pensando. A solução é mudar o que você pensa. Quando você muda o que você pensa, você muda a sua vida. Enquanto você não entender isso, você vai sofrer e continuar sem mudar de vida. Você precisa trabalhar na sua mente para mudar o jeito que você foi ensinado a pensar. A nossa vida é o resultado do que pensamos. Se você continuar
do jeito que você pensa, você não vira o jogo. Se você mudar o que você pensa, você vira o jogo. Ninguém pode fazer isso por você, a não ser você mesmo. As pessoas não vão mudar, a situação não vai mudar, o mundo não vai mudar. Mas quando você mudar, você muda a sua vida. Você precisa estudar para aprender a ter uma cabeça de uma pessoa vitoriosa. Se você trabalhar a sua mente, tudo vai mudar na sua vida. Quando você muda a sua cabeça, você muda seus pensamentos, você muda seus resultados. Os resultados mudam e sua situação muda completamente. Somente quando eu entendi que o problema não estava no mundo, não estava nas pessoas, não estava nas situações, é que eu comecei a mudar a minha vida. Um dia eu falei para minha esposa: alguma coisa na minha cabeça está travando o meu crescimento. Eu preciso saber como mudar isso. Então, eu passei a trabalhar a minha mente, a mudar os pensamentos que eu tinha. E então, tudo começou aos poucos a mudar. Por exemplo, antes eu pensava: eu sou pobre e tenho que lutar contra os ricos, pois eles nos escravizam. O dinheiro é a raiz de todos os males. É impossível alguém nascer pobre e se tornar milionário. Quem nasce em uma família pobre vai morrer pobre. Os ricos são pessoas desonestas e infelizes. E eu não tenho inteligência para ter uma casa, um carro ou uma grande empresa como meu amigo tem. Enquanto eu acreditava que dinheiro é ruim, que os ricos são pessoas más e que só os pobres vão para o céu, eu nunca iria sair da situação de pobre. Essas baboseiras, que em sua maioria foram impregnadas no meu subconsciente por minha religião. Eu precisei fazer outra faculdade de teologia e pedir muito a Deus para entender que isso que não está escrito na Bíblia e são conclusões em sua maioria de pessoas pobres que perpetuam essas palavras contrárias à palavra de Deus. A vontade de Deus é que você seja rico, próspero e feliz, muito feliz. O plano de Deus para você é que você tenha uma vida abundante em todos os sentidos. Se você precisa de dinheiro para comprar o seu conforto, você tem que ter dinheiro em abundância. Você tem que ter um casamento feliz, um trabalho feliz, uma família feliz. A sua vida tem que glorificar o seu Criador, e isso só é feito quando sua vida é abundante. O plano do universo é a sua felicidade. Foi assim desde o começo, quando Deus deu o melhor estilo de vida para Adão e Eva. E é assim agora, quando nós fomos restaurados em Cristo Jesus. A miséria não glorifica a Deus. O que glorifica a Deus é a riqueza em todos os sentidos. Enquanto você não acreditar nisso, você não vai mudar a sua situação. É um trabalho interior seu. Quando você muda o seu interior, você muda o seu exterior. Aprender a eliminar crenças negativas que estão lhe atrapalhando e acreditar que você é o melhor de Deus. É isso que eu queria dizer para você. Estar quebrado é uma situação temporária. Ser pobre é uma condição mental. Assim também como ser rico é uma condição mental. Livre-se desses fardos pesados que colocaram em sua mente. E acredite em uma vida maravilhosa que Deus tem para você. Jesus disse: vinde a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Comece hoje a estudar como reprogramar sua mente, pois dá trabalho com tanto lixo que colocaram em nossa cabeça. Mas eu tenho certeza que focando em acreditar na riqueza e reprogramando a sua mente para o sucesso na vida, a sua vida vai mudar como num passe de mágica. Acredite isso. Você é o melhor de Deus. Um abraço. Deus abençoe a sua vida. Tenha um dia fantástico. Você tem grandeza dentro de você. Seu amigo Jorge Motiva. Agora, eu quero convidar você para fazer parte de um grupo de pessoas de sucesso. Clique nesse link aqui no vídeo e inscreva-se para fazer parte do meu grupo de amigos. Você vai entrar em um grupo de pessoas que estudam para ter sucesso em suas vidas. Você vai receber grátis vídeos de sucesso e prosperidade,
tudo que você precisa para ter sucesso, eu vou mostrar para você. Vídeos, livros, filmes, cursos, pessoas, lugares, negócios e ideias. Clique nesse link agora para receber. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu curtir agora mesmo e me fale o seu comentário. Eu gosto de ler todos os comentários. Dê um curtir agora e inscreva-se nesse canal. Eu estudo há alguns anos a ciência para ficar rico. Você vai encontrar aqui vídeos grátis sobre sucesso pessoal, a ciência para ficar rico, a lei da atração, o poder da mente e as leis do universo. Eu mudei a minha vida estudando esses assuntos e quero dividir isso com você. Se você quer fazer um curso para aprender as leis da riqueza, as leis do sucesso, clique nesse link aqui no vídeo e você vai ver um vídeo grátis explicando sobre um curso que eu fiz e que eu recomendo para você. Esse curso mudou a minha vida. Ele vai abrir a sua mente e mudar os seus pensamentos. Clique nesse link aqui agora e veja o vídeo grátis com a explicação. Sucesso é um estudo para a vida inteira. Quanto mais você estudar, mais rápido você vai chegar aos seus objetivos. Compartilhe esse vídeo em suas redes sociais e ajude o universo a espalhar a prosperidade. Dê um gostei no vídeo e inscreva-se nesse canal. Esse canal aqui eu gosto de chamar de TV Sucesso, mas você também pode chamar de TV Riqueza, TV Dinheiro ou TV Felicidade, porque foi para isso que Deus te fez, para você ser muito feliz. Um grande abraço, Deus abençoe você, tenha um dia fantástico, você tem grandeza dentro de você. Seu amigo Jorge Motiva.